Poultry Science Association 2018 aqui em Campinas, ó, encontrei a turma da DSM e falei o seguinte: ô, meu, quero falar com a prateleira de cima. Falou: prateleira de cima é o Zé Maria Luvisotto. E olha só, aqui do meu lado. Tá bom, Zé Maria? Tudo bom, e você, cara? Como é que tá? Tudo jóia. Ó, Zé Maria é o seguinte, ele é o gerente de categoria monogástrico, ele é o cara que mais entende do que tá acontecendo aqui hoje. Não poderia ser melhor. Me conta, como é que tá esse evento 2018? O evento tá ótimo, alto nível científico, muita gente boa participando. E é um orgulho para a gente que o Poultry Science, que sempre foi um evento científico de alto nível dos Estados Unidos, da América do Norte, pela segunda vez está sendo feito aqui no Brasil. Um orgulho para a gente. Isso é um reconhecimento, né, de que a avicultura brasileira é hoje prateleira de cima no mundo, né? Sem dúvida, sem dúvida. Hoje o Brasil é o segundo maior produtor de frango de corte no mundo e o primeiro exportador de frango de corte do mundo. Olha só, e falando em frango de corte, eu sei que a DSM desenvolveu aí, em conjunto com uma outra companhia, um produto maravilhoso, o tal de Balancius. Balancius, até o nome é bonito, né, gente? O que faz o Balancius? O Balancius é um produto totalmente inovador, cara. Ele é um produto que faz uma coisa que ninguém nunca pensou. No intestino dos frangos de corte tem uma grande quantidade de bactérias mortas. Uhum. Todo mundo sempre trabalhou sobre a modulação das bactérias vivas. O Balancius atua sobre a eliminação desse material residual, que são as bactérias mortas, e que impedem a melhor absorção dos nutrientes pelos animais. Então, removendo isso daí, faz com que o frango de corte ganhe mais peso, tenha uma melhor conversão alimentar. É muito legal. Isso aí faz parte daquelas coisas, eu falo assim, aquelas coisas simples que você... Quando escuta pela primeira vez, fala assim, meu Deus, por que eu não pensei nisso antes, né? Que coisa, é verdade, é verdade, é verdade. Mas realmente foi uma coisa que foi uma surpresa, até para a gente que trabalha há algum tempo, ter um produto completamente diferente. E foi, como você falou, foi um trabalho de pesquisa em associação com a Novozymes. Uhum. Novozymes é a maior produtora de enzimas do mundo. E aí desenvolveu junto com a DSM esse produto que é muito bacana. Querido, sucesso para vocês, obrigado. Obrigado, Carlão, tudo de bom para você. Falei aqui com o Zé Maria da DSM, ele é um craque do monogástrico, e esse Fala Carlão vai ficando por aqui.